Hoje, algumas meninas jogam numa quadra mal cuidada, com traves improvisadas. Mas aqui, o ginásio Palácio dos Esportes, por muitos anos foi palco de um dos maiores, por que não dizer o maior ídolo do futsal potiguar, especialmente do torcedor americano. O nosso personagem de hoje, do eternamente ídolo, é ninguém mais, ninguém menos do que o maior papão de títulos do futsal do Rio Grande do Norte. Está aqui ao meu lado essa figura fantástica, o grande Arthurzinho, famoso não só na América, em todo o nosso estado, e conhecido sem dúvida em todo o país. Por toda a sua história que você já fez pelo nosso futsal, você sem dúvida tem marca, deixou marcas pelo país, no esporte pelo país, e tem muita gente que lhe conhece. Como é que foi a sua entrada no futsal? Como é que foi o início de sua carreira? Eu cheguei no América no dia 15 de agosto de 1957. Eu fui trazido para o América por Dr. Heriberto Bezerra e Dona Maria da Conceição Bezerra. Um casal, entendeu? Que na época o Dr. Heriberto era o presidente do América, entendeu? E então eu joguei 6 meses no clube chamado Bola Preta. E na decisão da Taça Cidade Natal, entendeu? Eu fiz 4 gols e então eu fui convidado para ir para o América. E como a minha família era toda americana, eu recebi o convite de bom grado e para lá fui. E estou até hoje no América. Eu joguei 20 anos ininterruptos, de 57 a 77. E quando deixei o futebol salão, assumi como treinador. Então 30 anos como treinador, 57 a 2007. Então uma carreira de 50 anos, 44 títulos, e vieram vários momentos marcantes. Você ser 4 vezes campeão do Nordeste, também foram 4 momentos muito marcantes, entendeu? Afinal de contas, todos os títulos, eles conjugados um ao outro, eles são marcantes. Tantos e tantos títulos falam por si só da representatividade de Arthurzinho no futsal e no América. Mas não foi só no seu clube de coração que ele marcou época. Joguei também 16 anos na seleção do Rio Grande do Norte, entendeu? Tive o prazer e a honra de, durante 10 anos, ser o capitão da seleção do Rio Grande do Norte. Fomos 3 vezes terceiro do Brasil. Fomos tetracampeão do Nordeste. E isso aí foi uma coisa fundamental. Quando voltamos a falar sobre o América em sua vida, Arthurzinho faz um desabafo. Revela toda a sua tristeza com a situação atual do futsal do clube. O América não está disputando os campeonatos, entendeu? Eu me sinto triste, entendeu? E, rapaz, é uma coisa assim inexplicável, de uma tristeza profunda. Dói, dói de verdade? Né? Dói muito, dói muito, dói muito, porque quem passa 50 anos numa atividade e, lamentavelmente, o clube tira essa atividade, a gente lamenta profundamente. Temos uma promessa do presidente José Maria Figueiredo das atividades do futebol salão voltarem em 2011. Estamos aguardando com amor, carinho e fraternidade. Estamos aguardando com ansiedade. Para fechar com chave de ouro, um plus na carreira de Arthurzinho. Além das quadras, ele também deixou sua marca no futebol profissional do América. Eu fui preparador físico da equipe de futebol do América. Então passei no América 28 anos. E tive o prazer, a honra e a glória de conquistar 13 campeonatos estaduais, uma Copa do Nordeste em 98, para mim é o maior título que o América tem, e um vice-campeonato brasileiro da Série B. Trabalhei com 56 treinadores, com N presidentes, me dou bem com todo mundo do América, entendeu? Então, o América é a minha segunda casa, entendeu? Eu tenho quatro filhos. Ou o América é o meu quinto filho, ou eu sou um dos filhos do América. E tenho a honra, entendeu? Só existem 14 pessoas, vivas ou mortas, nas quais eles são sócios beneméritos do América. E nesses 14 eu estou incluído. Para mim é um prazer, uma honra e uma glória. Esse é Arthurzinho, um cara autêntico, sério, trabalhador, apaixonado pelo que faz. Um grande campeão com alma de iniciante, que percorre a quadra, seu maior palco, com a mesma naturalidade de sempre. E deixa o ginásio com o sentimento de que ainda há muito o que conquistar no esporte. Você tem noção da grandiosidade que foi, que é a sua figura para o futsal do nosso estado? Eu acredito, né? Quem pode... Eu prefiro que alguém diga, por exemplo, o presidente da federação é Clóvis Gomes. Clóvis Gomes. Entendeu? Que ele esteve no Campeonato Mundial do Salão, no qual o Brasil foi campeão. Então ele disse que já estava enjoado e abusado das pessoas perguntarem por mim. Entendeu? Então, mudei esta parte, mas... Em tempo do Bolsonaro, sou conhecido em todo o Brasil, né? Fiz por onde, 50 anos de atividade, e isso me orgulha profundamente, entendeu? Reconhecimento. É um reconhecimento, é um orgulho sem vaidade, eu não tenho vaidade nenhuma. Eu tenho amor, amor e carinho, mas
Se que Deus o livre, eu vá no avião, caio, fico sem roupa em qualquer estado do Brasil, eu me safo, porque sempre eu tenho bons amigos do futebol salão. Valeu, Brandão. Obrigado. É um prazer, querido.